Fala, galerinha do YouTube, beleza? Falando e sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera, dessa nova série chamada de Batalha de YouTubers, junto aqui com o Zaki83. E galera, hoje nós estamos aqui para fazer uma batalha de YouTubers, galera, com dois personagens. Como vocês puderam ver aí pelo começo, a intro do Inê e do Portuga, hoje vão ser o Inê versus o Portuga. Ou seja, quem, Felipe, não pisa ainda. Quem pegar a laranja vai ser o Inê. Quem pegar a branca vai ser o Portuga. Portuga. E nós temos nas nossas duas ilhas. Aquela é a minha, eu acho, e aquela é a sua. A gente vai ter um totem e o nosso objetivo é destruir o totem do outro. Aqui no meio também vão ter baús em que poderão ter itens de diamante e picareta para nos ajudar a quebrar o obsidian, que tem que quebrar todo o vidro de obsidian. Na nossa ilha vão ter alguns baús com alguns itens bons pra gente poder. Como é que fala? Poder nos ajudar. Por que você já pisou? Ah, não, mano. Você já. Acho. Eu também já agora já sei quem eu sou. Ok, galera, vamos dar aqui um corte. Ita, e vamos colocar as skins. Você é o Inê. O cara não sabe quem é o Inê. Mas é isso mesmo, vamos aqui dar um corte e a gente volta. Beleza, galera, a gente deu aqui o corte. Eu já tô aqui com a skin do Portuguinha. E o Felipe tá lá com a Inê. E beleza, então bora aqui começar. Beleza, então em 3, 2, 1 e vai. Beleza, já começou. A gente vai ter aqui os blocos. Ai. Vai já ter aqui os trem aí. Ok. Ah, galera, se vocês quiserem que a gente continue com essa série aqui de batalha de YouTubers, deixem um like, galera. Ou seja, oba! Olha só, no, nesse baús aqui. Nossa senhora, mano. Eu vou chegar no meio primeiro. Não tem graça. Oh, que tu tá fazendo aqui? Peraí, vai lá pro sua ilha. Acho que o spawn bugou. Vai lá e dá spawn point. Usa aí o game mod. Usa o game mod aí rapidinho, vai. Vai. Quando você chegar lá, você desliga o game mod, ok? Vai lá. Acho que tá trocado, né? Ah, ela dá spawn point lá. Vai. Beleza, agora dá o spawn point e desliga o modo voo. Desliga o modo voo. Ok. Agora já deu aí. Beleza, ok. Ah, deixa eu agora. Vamos lá pro meio. E olha só como é que se faz ponte, hein? Eu vou lá chegar lá no meio, pegar a picareta. Eu acho, se tiver uma picareta boa. Não, mano! Eu entrei de novo, deu erro aqui no server. No server, deixa eu pegar aqui. Ixi, a gente vai ter que pegar a picareta de trem aqui. Oh, que tu tá. Opa, oh, Deixa eu também pegar oh. Oh, qual é o seu problema? Tá irritadinho, é? uma pergunta, como é que os nossos spawns bugam? Sei Deixa eu ver aqui lá. se essa espada aqui é boa. É boa. Ei! É boa sim. Oh, pelo amor de Deus, seu Felipe. Ah. Tô indo lá pra sua ilha, Nossa, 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 nossa. Nossa, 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 nossa. Não! Mano. Ah, é? Então tá. Olha o que que eu tenho. Vai falar de mim, né, o cabeçudo? Tô indo lá quebrar o seu totem. Vai. Ah, não, mano! Ah, é. Sabe o que você podia ter feito? Você podia estar aproveitado que eu tô indo lá na sua e podia ter quebrado meu totem. Né? Que foi? Tá com problema aí? Vai. Ai! O que tu tá fazendo aqui?
Ah, não, mano. Mentira. Tem pés aí, é a sua ilha, só pra te avisar. Você não pode quebrar o totê daí, não. Então você perde. O meu totê é ali onde você spawna, o bu... Vem cá, seu cabeçudo. Ah, então vai ser guerra de arma? Errou. Errou. Mano. Errou. Perde tudo aqui, o português. Ele é a pessoa... Errei agora? Vem cá! Não, seu marido Joaquim! Mas eu tenho que quebrar o obsídio, eu tô sem picareta. Só tenho a picareta de pedra, mas ela demora. Ah, então sabe o que, que eu vou fazer? Ah. Aham, desse jeito aí, né? Ah, mas eu já tô aqui na sua ilha, eu posso quebrar seu totem. Vai, né? Vai quebrar meu totem. Vamos ver aí quem vai dar GG primeiro? Ah, é seu cabecinha. O que tu tá fazendo aqui? Ai, caraca. Não mexe comigo, não. Ah, é, posso? Ai, caraca, buguei, não! O que tu tá fazendo aqui? O que você tá fazendo aqui? Sai daqui. Ai, mano. O que você tá fazendo aqui? Mano, peraí. Pausa o jogo. Peraí, deixa eu pausar aqui o vídeo rapidinho. Galera, olha só. A gente veio aqui pra, deu pra uma pausa pra gente pegar essas picaretas. Senão não vai, ninguém hoje vai quebrar. Essa aí é a minha, essa aí é a sua ilha. Eu sei, mas eu tô... Oi, tudo bem? Ah, seu cabecinha! Vai! GG! Ah, nossa! GG! Ah, seu cabecinha! GG! Nossa! Vem cá, seu cabecinha de campo! Ah, é? Tô... Seu cabecinha! Olha só, eu vou te dar um desafio. Se você, eu vou te dar 5 minutos pra tentar quebrar meu totem. Se você conseguir quebrar tudo, aí você ganha, pode ser? Vem cá, sua cabeça! Ah, tá falando. Ia! Ah! Que foi? Qual o problema? Parece que o Portuga é melhor que o Inê, né? Parece que o Portuga é melhor que o Inê, né? O que tu tá fazendo aí? O que você tá fazendo aí? Mano, essa batalha é muito boa. Sai. O que você tá fazendo aí? Mano, é muito legal fazer isso aqui. Sai. Ai. Oi, tudo bem? Ai. Toma. Mano, essa batalha é muito boa. Tá vendo aí? Tá vendo aí, mano? Eu acho que o português é melhor que o Inê, né? Errou. Ai, acertou. Maldito, não. Maldito. O que você tá fazendo aqui? O que você tá fazendo aqui? Ai, não. Não. Ah, mas você vai quebrar a tempo. É, parece que o português é melhor que o Inê, né? Pega, eu vou deixar isso quebrar. Ai, o que você tá fazendo aqui? Sai! Ô, oh, minha espada é afiada 3, sai daqui. Peraí. Mas peraí, cadê a sua... É, tem que ser a picareta encantada. Não! Foi com picareta! Muito bem. Cabeça! Ai, merda! Não! Vai! Mamãe! Não! Só vai quebrar esse trem hoje, não. Vou quebrar! Que foi? Você não tava com essa espada aqui, não? Ia. Deixa eu ver.
O cara não tá acertando. Agora acertou. Meu filho, você não vai quebrar, eu já ganhei. GG. E se você faz? Ah, não, entre no baú, entre no baú, entre no. Ai! Ai não! Não! Droga! Quer saber? Agora eu vou deixar, agora eu vou deixar. Vou até te ajudar aqui a quebrar. Aqui, ó. Ih, para! Aqui, ó. Eu vou quebrar. Se eu quebrar é. Não, esse daqui é meu. Não, esse aqui. Ah, é mesmo. Não. Quer? Quebra. GG, GG. Mas eu já dei GG primeiro, eu ganhei. Não, não, tem que dar GG duas vezes se você. Ah, não, mentira. GG, GG. Mas matei. Ó, ó, ó. Ó só, então nós devemos ganhar. Não, não, gente, só. Vamos ver aqui o que o pessoal achou. Quem venceu? Se foi o Portuga ou se foi o Inemafu? Inemafu, que é o nome dele, sabia? Ah, mano! Mano. Ó, sério, essa batalha aqui. Essa batalha aqui, galera, foi muito boa. Mas é isso mesmo, galera. Se você gostou desse vídeo, deixe um likezão. Não se esqueça de se inscrever no canal. E até o próximo vídeo de batalha de youtubers. Bye, bye. Então até mais. Tchau e.